turma, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao canal. E hoje nós queremos apresentar a vocês uma BMW 320 vindo de muito longe. E é uma BMW gritos de lamento. Você está duvidando, né? Você está achando estranho? Eu vou te provar que BMW também chora. Ela grita e se lamenta com as suas dores e defeitos. Vem comigo que o vídeo de hoje está muito interessante. Bem, meus amigos da Rede Klein de televisão, não é televisão, é web espectadores também, alguma coisa assim. Olha, vocês estão escutando que ela tá chorando, né? O Eric vai tampar a entrada de ar dela aqui, ó. E escuta. Ah, ela chorou! Agora o que a gente vai fazer? Eu vou erguer o carro e eu vou mostrar pra vocês onde que é o choro do carro, tá? Vamos lá. Vou pegar a lanterna aqui, muito obrigado, senhor Eric. O senhor Eric vai se posicionar e nós vamos entrar embaixo do carro aqui agora. E vamos, olha aí, uma BMW subindo na vida, mais uma, né? E vocês vão ver uma coisa, isso aqui, meus amigos, é defeito colocado, tá? Porque isso aqui não existe. São defeitos que colocaram no seu BMW, são coisas que não existem, não tem jeito. Vamos lá. Chegando aqui embaixo, olha o tanto de óleo vazando aqui já, né? Retentor do volante vazando. Eric, tampa a boca do bicho. Tá bom, meu amigo. Olhando ali, a gente já tá vendo que mexeram na junta do cárter, mexeram em tudo. Então aqui, nós agora vamos desmontar o câmbio, remover ele ou tirar o motor, para vocês poderem ver qual que é o defeito desse cara aí. É, meus amigos, nem tudo são flores e a maioria dos defeitos foi colocado pela mão humana. Pessoal, começamos a desmontar aqui já aquela BMW que a gente tava... A BMW que tá fazendo barulho, os lamentos, né, Eric? E olha só o que a gente encontrou aqui no motor de partida. Quebrado aqui, daí tinha uma gambiarrinha de parafuso, né? Como é que tá o parafuso? Eu sei. Não tava nem até o final. Nossa senhora. Cara, esse motor já foi mexido. Esse motor já saiu daqui. Ele já aconteceu alguma coisa. Bom, a gente consegue consertar isso. A gente consegue melhorar. A gente tem essa carcaça aqui. Vamos passar pro proprietário se ele quiser trocar a carcaça do motor de partida, né, Eric? Sim. E vamos ver se ele autoriza a gente fazer essa troca aí. Pra poder ajeitar. Se encontrar coisas... Tem mais parafuso errado aqui. Tem parafuso errado? Tem. Deu um certo medo então. Mas vamos lá. É difícil você encontrar hoje uma F30 que o motor não tenha saído de dentro já, tá? A gente tá removendo o motor porque vai ter que trocar a junta do cárter e o retentor do volante, que tá com aquele probleminha lá de puxar falso, né? E dando aqueles gritos lá no carro. Deixa eu continuar desmontando aqui. A gente já resolveu a parte eletrônica desse carro que não funcionava a bomba d'água. E depois ainda tem a parte da multimídia que também não funciona. O carro tem bastante trabalho aqui pela frente ainda. Gurizada, vamos lá. Quero mostrar uma coisa pra vocês aqui. Qual que é o defeito da BMW aqui? Além desse retentor ser paralelo, ele não é o correto pro carro. Olha só. Olha o quanto ele é mole. E ele tá colocado muito pra dentro. E isso aí que faz todo o problema do carro, né? Aqui, marca aqui. Uhum. Pegando ali também. Colocado errado, retentor paralelo e muito ruim, né? Péssima qualidade da peça. Tá desmanchando o retentor com óleo? Parece, né? Uhum. Caramba. Tem uma marca mesmo. Preta. Tem uma marca ali mesmo. E é isso aí que faz o barulho. Vamos sacar ele fora e vamos trocar. Esse motor já foi aberto, né, Eric? Olha só. Cheio de Esse cola. motor já foi aberto. Rosca machucada. O motorzinho já foi feito. Folguinha na turbina? Não, folguinha na turbina não tem. Mas o motor já foi aberto. É. E aí, o que você me diz disso? Bora Complicado, arrumar. né? Bora arrumar. Desfazer essas besteiras aí. Certo. Agora sim, gurizada, olha ali, ó, retentor novo aplicado, tá? Entra dessa marca aqui, ó, da Elring, marca boa, uma boa marca aí para BMW, né, Eric?
Uhum, com certeza. Elring e Eric, feitos para BMW. É isso aí. Agora, ó, isso aqui é a roda fônica. A roda fônica fica nesse sensor aqui, ó, contando as voltas do virabrequim. E faz o seu excelente trabalho. Agora vai voltar com o plate, vai estar tudo certo. E agora... Sem BMW chorando. Sem BMW chorando. Agora nós temos mais um desafio pela frente, né, Eric? Junta do cárter. Junta do cárter e o que mais? E trocar a carcaça do motor de partida. Exatamente, porque alguém quebrou a carcaça do motor de partida. Não fomos nós. Não, já tava uma gambiarra que eu não trabalhei. Se o carro estivesse perfeito, eles não estariam com nós, né? Não mesmo. E você sabia que esse carro tava quase 6 meses parado em casa? Sério? Uhum. Falta de Profissional na área. profissional na área. Aí a galera diz que o nosso curso é caro, né, Eric? Não é caro. Conhecimento nunca é caro. É isso aí. O nosso curso custa R$ 2.500 e você aprende a montar os N20, os N46, os N55. Pode ser que entre um S55 também para o nosso treinamento. Vai ter V8 no treinamento também. E a galera diz que o nosso curso é caro. O motor tá fora, a gente tirou o cárter para lavar tudo. A gente resolveu tirar o pescador de óleo para fazer uma inspeção. O cárter tá lavado aqui, ó. O pescador de óleo tá... acho que tá lá com o nosso amigo Eric. Eric, você tá com o pescador aí? Nossa sala de montagem de motor, nossa sala é o corredor da desgraça. Você tá com o pescador aí? Começando a lavar. Começando a lavar? Olha só, quantidade de coisa. É aquele negócio, né? O pessoal diz, pô, mas vocês estão mandando muito serviço num carro só. Mas se deixa isso aqui, perde o motor. Uhum. E lembra que esse motor já tava com um barulho meio estranho? Uhum. Não tava tendo Uma boa lubrificação, óleo não. suficiente para lubrificar o motor. Olha que coisa mais tenebrosa isso aí. Rapaz do céu. É. Resumo, estamos salvando esse carro. Esse vídeo merece um joinha, né, Eric? Olha só. Merece, Nossa, aí. Olha isso, cara. Para os viciados em cola. É, pra quem não viu os viciados cola. É estranho. Caramba, cara. Cuidado que quando você vai comprar uma BMW, compre de procedência, tá? Tenta conhecer bem. Ó, tem um negócio de óleo lá dentro, ó. Coisinha de... lacrezinho de óleo. Lacrezinho de óleo. Ganchinho aí. Deixa eu ver assim. Caramba, olha isso, cara. Pessoal, cenas inéditas aqui, ó. Vocês estão acompanhando nós aqui na íntegra. Deixa eu pegar uma chavinha ali. Vamos pegar a chavinha, ó. Voltamos com a chavinha. Olha isso, cara. Olha isso, cara. Caramba. Não para de sair cola. Sabe que uma vez eu fiz um motor de uma Boxer e o motivo foi isso aí. Tinha tanto lacrezinho de óleo dentro do pescador que trancou o motorzinho da Porsche. Uhum. Aí conversando com o dono, ele trocava num lugar que era um pouco mais barato, o óleo filtro. Uhum. E ele não confiava em trocar o óleo em granel, aí queria só o óleo de litro. Uhum. Aí eu mostrei pra ele, ó, quanto custou caro esse óleo de litro Esse aí. óleo de litro. Às vezes o barato sai caro, né? É, naquela época a Boxer valia muito mais, né? Eu lembro que o orçamento passou de 80 mil reais do motor. Caramba, é muito silicone. Vou deixar você limpar aí que você tem algumas horas aí. E aí, segurizado, continuando com o motor aqui da nossa BMW. Cara, eu acho esse cinza aqui um dos mais bonitos da BMW. Agora aqui na mão do Eric. Olha só. Tá aqui a carcaça do motor de partida quebrada que a gente identificou antes, né, Eric? Uhum. E aqui a carcaça que a gente vai substituir, né? Então o que a gente tá fazendo? Botando uma peça original, em bom estado, que nós temos aqui, né, pronta entrega. E vamos substituir para deixar tudo em dia, né? Você pode ver que já tava friccionando essas partes aqui, ó. Olha os brilhozinhos, porque não tava segurando aqui. Logo, logo ele ia ficar na rua por causa disso aí, né? Ia fritar o motor de arranque. Ia fritar o motor de partida, ia ficar na rua, ia gastar gremalheira. Ia dar uma série de transtornos por causa de um errinho bobo, né? Então vamos desmontar agora, fazer a substituição
já revisa o motor de partida, deixa ele todo engraxado e fica tudo dentro do padrão, né? É, pessoal, tem dias que o dia parece noite. E é isso. No mais aqui, seu Eric, como é que você tá aqui? Tudo certo. Tudo certo? Mano, os parafusos que tava tudo errado. Fuçado, né? É, a mão humana passou e passou com força aqui. É isso. Aqui até o final do dia o carro já vai estar pronto funcionando. E a gente já vai encerrar o nosso vídeo aí mostrando como é que foi o resultado do antes e o depois aqui do reparo. É isso aí, gurizada. Vamos ver se tem algum código de falha. Sem códigos de erro aí na BMW. Agora sim apagou todos os códigos, ela tá bonita, né? Funcionando bem, sem barulho. Sem luz. E esse acelerador automático aí? Você viu? Gostou? Bom, né? Chique. É isso aí. Lâmpada de presença ligada. É isso aí. O carro avisa tudo, né, cara? Agora consertar essa multimídia que não funciona ainda. É isso aí. Bacana demais. É isso aí, gurizada. Agora vai sair um pouco de fumaça mesmo. O motor foi removido, foi instalado, foi feito tudo, né? Tá lá, ó. Tem água no radiador normal, tá um pouco acima, mas a gente deixa para teste mesmo. O funcionamento do carro agora tá suave, sem barulho e sem oscilação. Mais um BMW aí que foi salvo, né? Ah, pode cair em outros lugares aí, o pessoal condenar tudo e não resolver. Então cuidado, se você hoje não consegue entender da linha alemã, não consegue dominar essa área, tem bons cursos no mercado, né? Você pode escolher aí onde você quiser os cursos. Tem bastante empresa oferecendo. Nós mesmos temos o nosso também, né? Fique à vontade para escolher. Mas saia da zona de conforto e domine a linha alemã, porque assim, a nossa casa é cheia. Olha só, fora o que nós temos de carro ali do lado. Então a nossa agenda hoje está para 90 dias e a gente não está dando conta. Por que que é isso? Será que nós nos destacamos no mercado ou simplesmente não temos concorrência, não temos outras oficinas capazes de fazer o que nós estamos fazendo? Eu gostaria de entender um pouquinho sobre isso, tá? E por isso eu peço a colaboração de vocês, comenta aqui embaixo, porque o que a gente vê nas BMWs aí é surreal o que o pessoal faz, tá?